Oi pessoal, eu vou fazer um vídeo fazendo slime. Aqui eu já abri a cola, agora vamos colocar. Caiu tudo. Pronto, mais um pouco tá bom. Não vou colocar toda a cola não. Acho que tudo mesmo. Vou colocar toda a cola. Coloca. Vai, cai. Isso, caiu. Pronto. Agora vamos colocar a tinta. Vai, vamos colocar a tinta. Tem só um pouquinho de tinta aqui. Tá bom, porque já acabou. Tá preso no palito. Aqui, agora mexe. Acho que eu vou colocar mais cola. Aqui mexe. Vai ficar meio rosinho isso daqui. Ó, tô colocando mais aqui porque não dá certo, né? Tem que colocar mais. Agora mexe. Mexe bem. Agora vamos colocar o ativador. Tic-tic-tac. Pronto. Se precisar mais, tá aqui. Aqui, agora mexemos. Bem, ó, já tá agivando. Já tá agivando. Aqui. Que incrível. Ai. Ah, meu Deus. Meu Deus do céu. Já tá agivando. Eu acho que já chegou a hora de colocar a mão. Vai. Olha que bom. Tá esse slime. Olha que boa está. Aqui, que bom. Tá muito bom, né? Ai! Caiu aqui no tampa. Olha que bom está esse slime. Ó, eu acho que eu vou colocar um pouco mais. Ó, vocês estiverem, né? Deixar assim de cabeça pra baixo. Quando eu fico mexendo com esse slime. Ah, já saiu. Vai, cai tudo. Cai tudo. Ó, colocando na escola porque tá meio dura, tá? Olha aqui que bom. Tá muito boa, né? Ó. E se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar no gostei pra você receber. Se você gostou desse vídeo, clica no gostei. E também se inscreve no meu canal pra se
É só apertar esse botãozinho vermelho e pronto, já tá inscrito. E não esqueça de apertar o sininho das notificações. Tchau!